Celina, senta aqui, por favor. Olha só, uma das condições do Bolsa Família, além de você pesar, você tem filho? Tenho seis. Então, você também tem que trazer as crianças, e no dia que você trouxer as crianças, você também tem que trazer a carteira de vacinação deles. E você tem filho, adolescente, alguma coisa assim? Então, se ela tiver até os 14 anos, ela também pesa, tanto você quanto ela, pesa até, assim, no caso, pesaria até 44 anos, que é faixa fértil, e nesse período, se tiver uma gestante, toda a gente tem que pesar também, para ficar acompanhando o pré-natal e o nenenzinho quando nascer. E no caso, toda vez que você vier, você tem que trazer, não pode esquecer, entendeu? De trazer a carteira de vacinação. Oi, Celino, uma boa tarde, hein? Você tem, além da pesagem, além das medidas suas e de seus filhos, tem as vasinhas que tem que estar todas em dia, certo? Como que chegam essas informações? Essas informações chegam duas vezes no ano, de 6 em 6 meses, e nós temos que colocar no sistema, aqui eu posso ver na minha unidade, todas aquelas pessoas que são acompanhadas e aquelas que faltam as condicionalidades ou não. Aí a gente tem uma reunião que tem semanalmente com cada equipe da unidade. A gente fornece o nome daquelas pessoas que não compareceram ainda na unidade para os ACS. Os ACS vão visitar a senhora e você vai ter que comparecer na unidade, certo? Ou para terminar as vasinhas de seus filhos que ainda faltem, ou para pesar, ou para medir, certo? Quando você me fornece esses dados, eu vou entrar aqui no portal novamente e vou inserir esses dados todos e você vai continuar com o benefício. O que eu penso? Eu não tive estudo, mas eu quero que meus filhos estudem. Não só por causa do Bolsa Família. Mesmo se não existisse, eles iam na escola. Porque eu quero que eles tenham uma vida melhor. Nossa, é uma felicidade quando eu vejo que eu vejo o boletim deles, que eu sei que está indo tudo bem, eu fico muito feliz. Tem um acompanhamento médico, isso é importante para a criança. O desenvolvimento dele. Nunca faltaram a vacina, nunca faltaram um pediatra. E para mim também, porque eu, como mãe, eu preciso estar firme e forte.